E aí galera, beleza? Aqui é o Dani Lego, sejam bem-vindos à parte final do nosso mundo Lego, que eu vou estar mostrando aqui a estante dos Legos. Tem basicamente todos os Legos que sobraram, como o mundo de Minecraft aí, tem o espaço e tem até a fenda do biquíni lá embaixo, que é onde nós vamos começar. Aqui na fenda do biquíni tem todos os meus Legos do Bob Esponja, é claro. Que uma coisa engraçada é que o Bob Esponja é o tipo de Lego mais completo que eu tenho. Eu tenho cerca de um quarto de todos os Lego Bob Esponja já criados, porque foram bem poucos, né? E eu tenho aqui uns 4, 7 diferentes, eu acho. Então, uma boa quantidade. O maior deles aqui é a casa do Bob Esponja, que é oca por dentro, mas é muito bem feitinho aqui. Tem os quadros, acho muito legal esses adesivos com os quadros do desenho mesmo, né? A janela, tudo é muito muito bem feitinho aqui. E eles fizeram de um jeito meio diferente, que todos os móveis são separados, né? Eles não estão grudados na casa, né? Tem aqui o sofá do Bob Esponja icônico, a TV, a cama, tem o Gary aqui, o pote de comida do Gary também. Inclusive, nesses poucos sets eu tenho basicamente todos os personagens principais do Bob Esponja. Todos meio que os sete principais aí. Tem o Gary, tem o Bob Esponja, claro. Olha, e até a Sandy. É uma minifigura muito legal também. O Lula Molusco. Olha, então uma peça exclusiva de cabeça do Lula Molusco, que é bem legal. Passando aqui pro lado, temos o Patrick no carro de hambúrguer, né? Que no caso é o carro de hambúrguer do filme, inclusive, né? Então bem legal. Tem aqui, é claro, o Siri Cascudo, que ele é meio pequenininho aqui, é meio que um mini Siri Cascudo em Lego, mas também é legal. Tem aqui o grande seu Sirigueijo. Olha aí o seu Sirigueijo, que da hora aqui em Lego, né? Print nele, né? A tinta não é muito bem feita, tá meio desbotando e tal, meio perdendo, mas tudo bem, acontece. Aqui, ó, a mesa do Siri Cascudo, uma grelha. Então, é como eu falei, tem todos os personagens principais aí. Tem o seu Sirigueijo, Patrick, Lula Molusco, Bob Esponja, Sandy, Gary e também aqui o Plankton. Que esse aqui é o Plankton, esse Plankton gigante, entre aspas, né? Na verdade, esse Plankton vem de um set que era um Bob Esponja gigantesco. Por isso que o Plankton é desse tamanho aqui, né? O Plankton não é o tamanho das minifiguras, porque era, em comparação, um Bob Esponja gigantesco. Mas eu não montei ele de volta. Talvez algum dia eu monte de novo o Bob Esponja gigante. Mas por enquanto tem só o Plankton aí. Tem mais algumas coisas icônicas aqui. Tem uma água viva. Uma água viva. Tem o barco do Bob Esponja, né? Que os barcos são os carros, né? Na fenda do biquíni. Então é um carro. E tem aqui também o mundo da luva. Olha isso, aqui é muito, muito da hora. Eu pensei até em colocar na cidade. Quem sabe algum dia eu tenha uma cidade grande o suficiente para colocar tudo, né? Inclusive o Siri Cascudo lá na minha cidade Lego e o parque de diversões do Mundo da Luva aqui. Tem até um peixe aleatório aí. Tem muitas minifiguras desses sets, né? Tem todos os personagens principais e ainda tem um peixe aí. Ele é aleatório. Tem o Patrick aí todo sujo de chocolate. Do Peanut Sorvete aí. E tem uma roda gigante. Não é tão gigante assim, uma mini roda gigante. Mas enfim. Já que aqui é o fundo do mar, eu coloquei também algumas minifiguras de algumas coisinhas de fundo do mar, né? Tem aqui um submarino. Se eu não me engano, o submarino veio da caixa de Legos. E esse carinha mergulhador aqui, que eu já tinha antes, eu acho que ele tá aqui na fenda do biquíni agora. Certo, galera? Subindo um nível da fenda do biquíni, a gente chega no subterrâneo, no subsolo aqui, que está logo abaixo do mundo de Minecraft. Acho legal que logo abaixo do mundo de Minecraft tem as cavernas aqui, né? Que são vários sets de mineração que eu tenho. Esses aqui são os sets do Power Miners, que são uns sets meio antigos que eu tenho. Esse aqui está bem parecido com o último mostrando o mundo Lego que eu fiz. Tem essas bases de mineração e tudo mais. E aqui tem, pô, essa mega máquina de mineração gigante, que é bem da hora.
ela até mexe, ó, quando você mexe o veículo, ele mexe a paradinha aqui, que é bem legal. E eles estão sendo atacados por esses monstros de cristal aqui. Que, bem, assim como todos os monstros de todos os Legos, eu pensei em colocar eles no lá atacando o castelo. Mas eu acabei deixando eles aqui mesmo. E tem esses monstros atacando eles. Tem até uma catapulta aqui dos monstros de cristal. Que é legalzinho, é um negocinho aí. Alguns sets antigos que eu tenho aí. Dos mineradores batalhando contra esses caras de cristal aí. E eu também coloquei mais alguns mineradores que não são do Power Miners, mas são do Lego City mesmo. Que tem aí dois mineradores do Lego City. Inclusive, se não me engano, esse cara aqui era do hospital. Esse carinha aqui tava no hospital, ele veio no Lego do hospital. Era um minerador que tava machucado. Mas agora parece que ele se melhorou. Ele melhorou e tá aqui de volta na mineração, né? Falando em mineração, como eu falei, logo acima aqui das cavernas e tal, tem o mundo de Minecraft. Que foi de propósito, é claro, como se as cavernas estivessem logo embaixo do mundo de Minecraft, né? Mas aqui nesse mundo de Minecraft temos aqui, é claro, todos os Legos de Minecraft que eu trouxe aqui pro canal já. Então, são sets mais recentes, né? Todos que eu trouxe pro canal são um pouquinho mais recentes, né? Eu acho que o layout aqui ficou muito bom, inclusive. Tem aqui a casa do player, né? A casa do Steve e da Alex, que é o maior Lego de Minecraft aqui que eu tenho. Essa casinha aqui, até que bem grande para termos de Lego, né? Mas em termos de Minecraft, uma casa bem pequena. Enfim, legal, tem uma cachoeira aqui. Uma plantação na cachoeira. Eu nunca vi ninguém fazer isso no Minecraft, mas tem uma plantação na cachoeira aqui, plantando abóbora e cenoura, etc. E cana-de-açúcar também. Tem aqui o Steve pescando. Tem um porquinho bebê aqui, muito fofinho. E aqui do lado também tem o set da Fazenda de Melancia, que inclusive é um dos vídeos mais vistos de Lego do canal também. Esse aqui da Fazenda de Melancia, por algum motivo. Tem até pedaço de melancia aqui dentro, se não me engano, dentro do baú. E eu não vou mostrar todos os detalhes de todos os sets, é claro, né? Se vocês quiserem ver mais detalhes, procurem aí no canal a análise dos Legos de Minecraft, né? Porque no interior dessa base tem várias coisas, tem umas traps aqui de lava e tudo mais, tem várias coisinhas interessantes. E, inclusive, eles têm um pedaço de grama em cima da casa aqui também. Tem uma ovelha aqui num cercadinho. Tem uma árvore de maçã aí atrás, que no caso é uma árvore normal do Minecraft, chama árvore de maçã, né? Enfim, uma árvore normal aí. Enfim, esse é meio que o centro aqui. Indo para esse lado aqui, tem o portal do Nether. E eu fiz aqui o portal do Nether como uma transição, né? Quer dizer, já tem esse set aqui da transição do portal do Nether, né? Só que eu também adicionei aqui o outro set do Nether que eu tenho, que é a Ponte dos Blazes, né? No caso, a Fortaleza do Nether, né? Que encaixou muito legal aqui, encaixou muito bem com os dois sets do Nether aí. Quer dizer, não encaixou perfeito, porque esse set aqui do portal tem o trilho, né? Tem o trilho de trem, e o trilho não continua aqui pro outro. Então, enfim, só tinha esse um set de trilho aqui, então não tinha nada para continuar o trilho. Mas, de qualquer jeito, bem legal aí. Aqui no Nether os players, o Steve e a Alex, estão de armadura, inclusive. Então eles vieram preparados, os dois com armadura de diamante aqui. O Steve e a Alex ali em cima. E a Alex está, inclusive, pegando fogo aqui com essa peça de pegar fogo. Provavelmente por batalhar com os Blazes aqui, né? Tem vários Blazes aqui na Fortaleza do Nether. Tem vários mobs aqui, né? Tem quase todos os mobs clássicos do Minecraft. O Zombie Pigman tem só o bebê, na verdade. O Zombie Pigman é o bebê. O Magma Cube bebê também. Deixa eu trazer de volta aqui, inclusive, o Wither Skeleton. Olha, ele tava com os outros esqueletos na guerra, mas acho que aqui é o lugar que ele pertence, né? No, na Fortaleza do Nether. E, enfim, essa minifigura do Ghast, não é minifigura, né? Uma construção gigante, um Ghast é bem legal também. E, enfim, bem legal aí o Nether, tem até um
composta de lava, tudo. O mar de lava. A transição aqui, né? Eu gosto muito de como ficou a transição do mundo normal pro Nether. E do outro lado da casa também tem mais alguns sets aqui. Ah, inclusive outro carinha que tava no lugar errado, né? Deixa eu teleportar ele aqui de volta. O Enderman. Eu só dei um pulinho lá na cidade de Lego pra roubar uns blocos e tá de volta aqui no mundo Minecraft, né? Olha aí o Enderman. E aqui nessa parte tem mais alguns sets interessantes, né? Tem o set do Iron Golem. Que, bem, tem aí o Iron Golem, né? E tem até a construção do Iron Golem com os blocos de ferro e a abóbora, né? Muito legalzinho o set também. Outra coisa legal de todos os sets de Minecraft é que eles têm realmente um cenário, né? Então realmente dá a impressão que tudo aqui é um mundo contínuo, né? Não é tipo minifiguras soltas no ar. Todas elas estão realmente no cenário do Minecraft, um cenário contínuo. Praticamente de um lado até o outro aqui da estante, encaixou certinho. Então, muito legal. Tem aí também, é claro, um Creeper. Tem aí uma invasão inteira de zumbis aqui. Que eu acho que da outra vez eu tinha feito uma invasão de zumbis atacando o castelo, né? Mas aqui eles estão separados do mundo Minecraft. E aqui atrás, no cantinho, tem o set da caverna, inclusive. Que não é uma caverna profunda, né? Igual a caverna que tá lá embaixo, né? É uma caverna de superfície, né? Uma caverna meio superficial. Mas mesmo assim, se vocês olharem aí atrás, tem um pedacinho de diamante que dá pra ver ali, né? Tem um bloco de diamante ali. Enfim, tá fingindo que é uma caverna de verdade, né? Uma caverna realmente profunda. E é basicamente isso. Tem aí, ó, outro Steve e outra Alex aqui também. E bem legalzinho os Legos de Minecraft. Todos esses Legos aqui estão no canal, se vocês quiserem ver. E agora, aqui nessa estante, assim como eu fiz da outra vez, tem meio que uma questão de níveis aqui, né? Então tem lá o fundo do mar lá embaixo, as cavernas. Aqui meio que a superfície, né? A superfície do mundo. E aqui a gente vai para os ares e para o espaço, né? Já meio que para a lua, né? E depois tem mais coisa do espaço lá em cima, né? Então aqui tem meio que uma parte dos aviões e tal, como eu tinha feito da outra vez. Esse aqui é o avião do Stark, né? Do Tony Stark, da Marvel. E tem aqui mais alguns aviõezinhos. Então, avião de correios aí. Esses aviõezinhos menores. Tem aqui também esses drones, que estão cheios de armas. E os drones estão atacando o... Eles vêm desse set aqui do Tony Stark, né? Estão meio que atacando o jato. E, enfim, essa é meio que toda a parte do ar aqui, né? Das coisas voadoras. E agora a gente transiciona para o espaço, né? Aqui, no caso, a Lua. Então, é, galera, o Saturno V decolou na história aqui. É, no caso tá meio o contrário aqui que eu tô mostrando, né? Primeiro eu mostrei eles chegando na Terra de volta, depois eu mostrei o foguete, e agora eu tô mostrando a explosão da Lua, né? Não tá na ordem certa, mas tem aqui o módulo lunar do Saturno V. Esse aqui é o módulo lunar que encaixa dentro do foguete gigante, né? E, então, essa é meio que a escala dele, né? Com essas minifiguras aqui pequenininhas. O foguete tem a escala das microfiguras, ele não está em escala de minifigura. Então o foguete, se fosse escalar com a minifigura de um astronauta normal, né, com essa minifigura aqui, o foguete seria umas 3, 4 vezes maior, seria o tamanho dessa estante inteira aqui, né, de baixo para cima, né, enfim. Mas é bem legal aqui que tem um módulo lunar em escala pequena, né, que vem do Saturno V, e tem um módulo lunar na escala grande, olha aí, na escala de minifigura mesmo, com os astronautas, agora, olha aqui, Apollo 11 Lunar Lander. E também tem aqui superfície lunar, né? Eu acho muito legal que isso aqui é uma versão mini desse, né? Tipo, os dois são exatamente iguais, só que isso é uma versão mini, isso aqui é uma versão grande, né? E com isso dá pra ter uma noção de qual é o tamanho do foguete. Se aquele foguete lá encaixa essa pecinha pequenininha aqui, imagina o tamanho do foguete para encaixar o negócio inteiro desse tamanho aqui, né? Eu acho que eu já tinha da última vez que eu mostrei, mas mesmo assim é muito legal aqui o módulo lunar, né?
Que eu achei que ia fazer mais sucesso o vídeo. O vídeo do Saturn 5 fez muito sucesso, mas esse aqui não fez tanto. Então, assistam aí, galera. É muito legal esse aqui do pouso lunar, né? E passando aqui para trás, tem mais um astronauta aqui. Eu não sei de onde veio esse terceiro astronauta, deve ser alguma outra missão aí. Esse astronauta aqui é de um set antigo, não tem nada a ver com o Saturno 5 e tal. É de um set antigo do Lego City que eu tenho. E aqui do lado, esses carinhas também não tem nada a ver, eles são de um set da exploração de Marte, né? Então, teoricamente, esse robozinho aqui, esse cara, estão em Marte. Mas parece que ele encontrou mais um anel aí. Enfim, passando aqui do espaço para um espaço mais avançado ainda, a gente tem aqui a parte do meio que dos aliens, né, e tudo mais. Tem aqui primeiro a nave dos Guardiões da Galáxia, né? Dá pra ver aqui o Rocket Raccoon e o Peter Quill dançando aí, né? O Peter Quill dançando aí, estão só relaxando de boas aqui. E essa aqui é a nave do... É a nave deles, né? A nave Benatar. É a segunda nave que eles tiveram. É impressionante que cada filme eles têm uma nave diferente, né? Porque a nave vai quebrando. Ok, assim eu consigo mostrar um pouco melhor. Essa aí é meio que a segunda nave deles, a Benatar, se eu não me engano é o nome. Que é do Guerra Infinita 7, na verdade. Da Batalha do Thanos. Talvez vocês vejam que tem uma nave de Star Wars aqui. Essa aqui é a nave do Anakin. Que veio da caixa de Legos, né? Que eu achava que ela estava incompleta demais para colocar lá na estante. Mas, ó, tá faltando só algumas pecinhas aqui, né? Não tá faltando tantas peças assim. Ela tá quase completa. Então acho que talvez eu poderia colocar lá junto com o resto do Star Wars, né? Mas enfim, já que eu não coloquei, coloquei aqui pra pelo menos mostrar, né? Enfim, continuando aqui pro lado, tem mais alguns aliens aqui, né? Esses aqui são alguns sets pequenos do Lego Space Police, Polícia Espacial. Vocês podem ver, tem uns policiais aí perseguindo alguns aliens. Alguns aliens fora da lei, né, aparentemente. Que não pararam na placa de pare, né, claramente. Essa placa de pare também é do mesmo set. Então acho que eles estão sendo perseguidos por não parar na placa de pare. Uau. Ou talvez porque eles tenham armas ilegais alienígenas, né. E esses aliens aqui são muito doidos, na verdade. Tem esse alien ciclope aqui. Tem esses dois irmãos alien aqui, parecem ser meio da mesma espécie, talvez. Enfim, eu coloquei eles aqui em cima porque eles realmente estão bem longe no espaço, né? Não é tipo, a Lua tá ali embaixo e aqui em cima tá como se fosse realmente alienígenas e coisas espaciais muito malucas, né? Falando nisso, tem ali atrás o Thor. Ah, galera, inclusive eu acabei de lembrar que essa estante aqui tem uma luz própria, então coloquei aqui. Talvez dê pra ver um pouco melhor, talvez não, na verdade, não sei. Não sei se tá melhor ou não. Mas como eu tava falando, aquele ali é o Thor do Guerra Infinita, criando a arma dele, né? Desde que o Mjolnir foi quebrado, ele teve que criar a nova arma, Stormbreaker. E esse é um setzinho. Também trouxe pro canal todos os sets da Marvel que eu tenho, eu trouxe aqui no canal, né? Porque são relativamente mais recentes. Então tá aí no canal. Então tem aí no canal o set do Thor criando o novo machado dele. E, por fim aqui, mas não menos importante, a batalha do Iron Man contra o Thanos. Essa batalha aqui era só o Iron Man contra o Thanos, mas eu coloquei mais um personagem aqui. Tem aqui também a Gamora dos Guardiões. Eu achei que ela ficava melhor aí do que ali com eles de boa. Coloquei ela aí. E também a Wanda, que é do set do Guerra Civil, na verdade. Mas ela tá muito pistola com o Thanos, então ela tá aqui também. E é claro, tem aí a minifigura. Minifigura não, né? É Big figura que eles chamam. Big Fig do Thanos. Aqui. Com a espada. E o Homem de Ferro aqui. Essa aqui é a armadura mais da hora do Homem de Ferro, inclusive. Que é a armadura de Nano, né? E ainda por cima tem todas essas adições aqui na parte de trás. Que ficaram meio mega gigantes aqui em Lego, né? Ficou meio um bagulho gigantesco. Mas acho que ficou da hora. Que é da armadura de Nano, né? Que consegue fazer um monte de coisa maluca. Consegue criar mais boosters e maluquice.
Inclusive, essa minifigura do Thanos aqui tem, é claro, a manopla do infinito com as joias do infinito que eu tenho aí. Na verdade, eu não tenho todas, eu tenho quatro joias do infinito aqui do Thanos. Porque cada uma vem um set diferente, né? E eu não tenho a coleção completa, eu tenho só quatro. Então, no caso, só tem quatro joias do infinito espalhadas pela cidade. Seria legal ter todas as seis aí para completar a manopla, para deixar espalhada pela cidade, mas eu tenho quatro mesmo. E galera, com isso terminamos a estante. Mas antes de finalizar o vídeo, tem mais algumas coisinhas que eu quero mostrar aqui, alguns Legos que não encaixaram em nenhum lugar, basicamente. Ok, galera, para finalizar, aqui está uma junção de meio que quase todos os sets incompletos aí, ou que estão completos, mas que não encaixaram em nenhum lugar, né? Por exemplo, tem esse aviãozinho aqui, que só não teve muito onde colocar ele. Tem vários veículos aqui, tipo esse caminhão aqui de corrida, tem uns. Esse caminhãozinho aqui é muito da hora, que é um caminhão, aquele caminhão que transporta carros, né? Que era a coisa que eu achava mais da hora quando eu era criança, era o caminhão que transporta carros. Mas ele é uma versão mini, né? Ele é bem mini, assim, não encaixa muito bem com minifiguras. Muitos sets aqui são miniaturas que não encaixam com minifiguras direito, né? Tem esses trenzinhos, tem esses sets de Technic aqui. Inclusive, eu tenho vários sets Technic que não estão montados. Deveria montar, provavelmente tem um Lego Technic gigantesco, com acho que umas 800 peças que eu acabei nunca montando ele de novo. Quer dizer, eu montei ele quando era criança, ele quebrou e nunca mais montei de novo, né? E tem alguns outros aqui. Tem esse robozinho também que veio da caixa, esse aqui é bem legal, ele tem uma luz amarela. Eu nunca tinha visto uma luz não vermelha em Lego. Geralmente a luz de Lego padrão é a luz vermelha, né? Mas aqui tem um LED amarelo. Bem legalzinho, veio da caixa de Legos e veio com a bateria ainda. Tem mais aqui alguns veículos. Tem esse barco meio que grandinho aqui. Eu pensei em colocar ele no mar, mas ele não coube, ele é muito grande. Tem essa moto aqui gigantesca, muito doida, do Ninjago, se eu não me engano. Isso aqui veio da caixa de Legos também. Tem alguns Legos Exo-Force aqui. Esse aqui veio da caixa de Legos. Vários outros são meus. Por exemplo, esse aqui é um Lego Exo-Force que era meu. E tem até uns personagens aqui do Exo-Force. São meio que esses personagens de anime aqui. Mas eu não pensei em nenhum lugar que eu podia encaixar eles. Só usei o cabelo de um deles pro Gojo lá. Enfim. E tem aqui alguns Bionicles também, né? Eu tenho vários Bionicles que estão desmontados. Talvez algum dia eu monte ele de novo. Mas os únicos Bionicles que estão um pouquinho mais completos são esse pequenininho aqui, branco, e esse Bioniclezão do mal aqui. Quem sabe um dia eu não mostro todos os Bionicles que eu tenho. E tem mais alguns Legos incompletos aqui, por exemplo, a nave dos. Mais uma nave dos droids do Star Wars. Se vocês virem o vídeo da caixa, talvez vocês vejam que tinha dois. Veio dois desse da caixa, e eu tinha um. Então é quase como se eu tivesse três desses. Mas um deles está bem incompleto ainda, faltando metade quase. E tem até mais alguns veículos da cidade aqui. Esse helicóptero de polícia e esse carro de polícia vieram da caixa de Legos. E estão meio incompletos também. E eu acho que a cidade não precisava de mais polícia ainda, acho que já tá suficiente lá. Aqui tem até alguns Legos que estão realmente desmontados mesmo, né? Alguns Bionicles aqui. Esse aqui está quase completo, na verdade. Mas eu tenho vários Bionicles montados aqui e vários Legos Technic. E tem uns Legos Technic bem grandes aqui. Olha o tamanho dessa roda, tem um Lego Technic enorme aqui que está desmontado. Quem sabe algum dia eu não monte ele de novo. E galera, esses aí são todos os Legos que faltaram. E é basicamente isso pelo nosso mundo Lego. Galera, espero que vocês tenham gostado dessa grande jornada aqui. Deu muito mais trabalho do que vocês imaginam. Eu basicamente fiquei minhas férias inteiras, quase praticamente o mês de julho inteiro, para fazer toda a organização de todos os Legos da casa e mostrar eles assim. Então, espero mesmo que vocês gostem. Se tiverem gostado, não esqueçam de deixar o like embaixo e se inscrevam para não perder mais vídeos no futuro. Que quem sabe eu não faça mais um desses no futuro. Se eu tiver mais Legos ainda, se eu tiver algum jeito melhor de mostrar, alguma mesa maior.
Quem sabe não façam algo ainda maior, né? Mas isso aí vai ficar para o futuro, né? Então, também se quiserem apoiar ainda mais o canal, vocês podem virar membros. Muito obrigado aos nossos membros, Cláudio Gamer, Super Marco Antônio. É isso, cara. Até a próxima. Fala!